sai do convencional. Tipo, a comida é bem temperada, só que no conhecimento. É só encomenda se você quiser, tá ligado? Se vocês não forem na livraria, vocês vão pagar. Thank you.
bolinha da roupa e eu tiro a pelo. Pode até pelo, bolinha. Mas você vai ver que eu quero te contar. Pelo do cachorro, pelo do gato, bolinha da roupa. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Filma nós, Falcão. Falcão. Campeão. Do chocolate ainda, meu amigo. Quer ver uma mensagem aí, amigo?
Vitrino, balada. É, vamos lá.
Aí eu tenho.